Cape Verde is maybe famous in the minds of tourists for its white beaches and blue seas. However, Cape Verde has a wild side that often goes unnoticed. Its deserted volcanic islands contain a surprising variety of life. Consider Razo, a volcanic islet which forms a nature reserve together with Santa Lucia and Branco. With its 5 square kilometers of rocks and grass, it's a windy and hostile environment. However, it provides a home for many bird species, such as the endemic Razo lark. The island is also home for 7 seabird species, the highest number in the country. We're on Razo with Isabel Fortes, working for Biosfera as coordinator of the Birds Program. Porque aqui nós podemos encontrar várias espécies de aves marinhas, não só aves marinhas, mas também aqui podemos encontrar a espécie que até 2018 era endémico do Ilhéu Raso, que é a Caliandra, Raso Larco, mas nós reintroduzimos em Santa Luzia desde 2018, então agora podemos encontrar nos dois sítios. Razo is also special for our captain and founder of Biosfera, José Melo. Para mim, o Ilhéu Raso, aliás, não o Ilhéu Raso, mas Santa Luzia, Ilhéu Branco e Ilhéu Raso, para mim, são quase como um deus. Como disse há pouco, eu pretendo me reformar. Our story is about the brown booby, a wildly distributed seabird. Boobies are real seabirds, spending most of their lives at sea. They hunt for fish by performing spectacular dives from 15 meters high. On the cliffs of Razo, 2 breeding colonies exist. These seabirds play a vital role in the marine ecosystem, as they are at the top of the food chain. As top predators, they help regulate the population of their prey. Though Razo is home to many seabirds today, historical records tell us that today's population is only a shadow of what used to live here. This recent decline is mainly due to human predators. For example, a cagarra, antigamente, ela era capturada por vários pescadores que vinham de outras ilhas vizinhas, como, por exemplo, Santo Antão ou São Vicente, que eles apanhavam principalmente as crias para fins alimentares. Comiam as cagarras. Killing birds was common practice until very recently. Sou cofundador da Biosfera e estamos nessa luta há 17 anos. Quase como uma brincadeira, fazer uma pequena exposição mostrando problemas ambientais em Cabo Verde. Começamos encontrando problemas que não nos despertava atenção. Apanha de areia, comer a carne da tartaruga, o peixe apanhado em espécie em grande quantidade, pequenos peixes apanhados sem controle de quantidade, lixo nos oceanos. Então aquilo nos acordou que tínhamos muito mais problemas ambientais em Cabo Verde do que aquilo que nós pensávamos ter. A partir daí resolvemos criar a Biosfera para essa luta que há de continuar. What exactly does Biosfera do to protect the birds? How effective is this work when it comes to addressing current threats? In the next 2 episodes, I'm taking you on a journey to this deserted place to find the answers.